Ai, Elden Ring, eu acabei de te zerar e eu já tô com saudade de novas aventuras, de novas experiências. Ainda tem muita coisa pra eu fazer, muito boss, New Game Plus, conquistas, armas, testes. Mas eu trombei com esse desafio do nível 1 na internet. É bem simples, você não pode subir o nível do seu personagem. E aí os caras decidem pegar pesado, né? Então é normal você achar o vídeo dos malucos peladão com um pedaço de pau matando aqueles chefes que parecem impossíveis do Elden Ring, como se eles não valessem nada. E eu falei, pô, zerei esse jogo, brilhei, fiz vídeo facilitando, a galera assistiu, gostou dos comentários. Eu acho que eu estou pronto para enfrentar este desafio. Então criei um personagem com cara de louco, porque tem que ter cara de louco, né? Pra fazer um desafio desse, então criei um personagem com cara de louco pra vencer esse desafio, né? E fui pra cima desta gameplay maluquíssima de Elden Ring. Eu só espero que eu não fique com cara de palhaço. Mas vambora. O primeiro desafio é aquele brother com os bração, essa coisa esquisita aí, né? E aí eu percebi que eu esquivo bem, que eu tenho uma noção, eu sei bater, mas ainda estou jogando Elden Ring. Talvez, depois desta primeira decepção, ou dessa... É o jogo mostrando que ainda é ele, né? Não é porque eu zerei, que eu sou um mestre do game. E aí eu me coloquei no meu lugar, eu sei que o meu ponto forte, de fato, não é a skill. Mas eu sou inteligente. Eu sei counterar os desafios desse jogo. Eu conheço as rotas, os mapas. Então, eu decidi que o primeiro foco ia ser pegar o cavalito, né? Pegar o torrente. Eu não gosto de jogar sem cavalo, a viagem é meio lenta. Então, eu saí correndo, desafiando esse ar do mundo de Elden Ring para pegar o meu cavalinho. Já voltei também logo no começo, descolei os summons porque... O desafio é que eu não posso subir o nível do meu personagem, mas eu posso usar todo o resto que tá à minha disposição e eu acredito que os summons fossem me ajudar. Eu já tinha um plano na cabeça de como que eu ia enfrentar o Marget. E aí, eu precisava farmar algumas coisinhas, mas eu decidi, mano, já que estamos aqui, sentir um pouquinho da pressão que ia ser enfrentar o Marget no nível 1, sem upar o meu personagem, né, com sumo e tudo mais. E a hora que eu entrei pelado naquela arena contra o Marget, esse personagem que ele é um divisor de águas, né, a primeira vez que a pessoa tá jogando ali Elden Ring, é o Marget que faz a pessoa desistir ou não do game, faz a pessoa entender como é que funciona o Elden Ring. Então, esse é o boss. Eu senti que ele tava intimidado, tá ligado? Ele me olhou com aquela cara de louco e eu pulando e com aquele meu summon jogo cuspindo na cara dele. E eu falei, mano, é isso. Eu acho que eu tenho chance. Ai, mas Elden Ring não perdoa. E aí voltamos à estaca onde qualquer erro é muito punitivo. Lá estava eu, mais uma vez, estirado e morto. Mas tudo bem, isso não tava no meu plano ainda, como eu falei. Tava dentro dos conformes. Eu entendo que eu não sou o mais habilidoso do Elden Ring, mas eu tenho boas ideias. Então, eu decidi ter a ideia de farmar bombas de fogo. É isso mesmo. Eu saí correndo por aí, eu achei um lugar que tinha os spots de mushrooms, de cogumelos. Então eu saí pegando muitos cogumelos. Eu decidi que 20 bombinhas ia ser o suficiente. 20 bombinhas explosivas, né? Então farmei ali 20 cogumelinhos. Depois de farmar esses 20 cogumelos, eu fui pra um lugar onde tem essas borboletas que sobrevoam o fogo. Essa é a receita pra você fazer o explosivo, né? Mas esse explosivo precisa em algum lugar funcional, né? Então eu decidi colocar, né, precisa ir, não, nem do que eu decidi, mano, não tinha opção, eu precisava pegar o pote quebrado lá e tudo mais. E aí eu lembrava que aquele primeiro vendedor do jogo, ele vendia potes, né, de fato, eu tinha ido lá, conferido, ele vende potes, Calé é o nome do vendedor. E aí eu fui até o vendedor pra comprar os potes, e aí eu descobri que ele vende apenas 3 potes. Ele tem um estoque limitadíssimo desses potes. Mas cara, eu sou o Coringa, eu sou louco mesmo. Eu não vou ficar sem os meus potes. E eu decidi fazer algo, mano, nossa, eu fiquei muito nervoso. Decidi matar o vendedor, eu matei o Calé. Porque eu pensei, talvez eu consiga pegar o sino dele, levar pras irmãs, e aí lá eu vou conseguir comprar estoques infinitos desse pote. Então eu desci o tacape na cabeça dele, e eu confesso, eu me senti um maluco quando eu fui fazendo isso. Eu batia na cabeça dele com esse tacape, mano, o bicho desesperado, e eu tava quase me arrependendo quando ele decidiu subir no burrinho e começou a tentar fugir, e aí ele me obrigou a bater no burrinho também. Ah não, amigão, Calé, eu sou o Coringa, velho, eu sou louco, eu não tô aqui de palhaçada, não! E eu desci-lhe a porrada, matei e peguei o sino. Ai, Elden Ring, você não me decepciona, Elden Ring. O sino do Calé também carrega o seu estoque. Entregar o sino para as irmãs, eu percebi que ainda não era uma solução para o meu problema.
Mas tudo bem. Eu pensei, pô, tem ainda um vendedor hoje na internet, um cara que vende cada pote por 1.500 almas. É muita alma. Mas acho que ainda dá pra fazer o plano com base nisso. Eu só vou ter que ir lá e talvez trabalhar com menos potes, 10, 12, talvez já seja o suficiente pra matar o Margit. Tranquilão, vou lá fazer o teste pra ver se as bombas funcionam no Margit. A estratégia tá definida, eu entrei, eu soltei minha água viva, eu me posicionei naquela arena e eu comecei a arremessar os meus potes assim que eu percebi uma brecha dele, né? E aí, Elden Ring, Elden Ring. O Elden Ring, ele não deixa de frustrar a gente, nem por um segundo. Os meus potes atravessavam o Margit como se ele fosse invisível. O dano, quando acertou meu terceiro e último pote, foi simplesmente ignorável. A minha estratégia estava errada. Tudo aquilo que eu aprendi com cento e poucas horas de jogo, que eu desenhei na minha cabeça como sendo uma estratégia incrível, na verdade, era apenas uma ilusão. E mais uma vez, Elden Ring me derrotava. E eu decidi, tá bom, talvez o negócio seja derrotar ele na base da habilidade. Depois de algumas tentativas, eu tava me frustrando. E eu lembrei que esse é o papel do Margit no jogo. É te mostrar que Elden Ring não tá aí de brincadeira. Que os desafios são duros. E aí, eu já tava quase desistindo. Talvez tenha sido uma má ideia essa história de criar um personagem nível 1. Não é meu estilo de jogo. E eu já tava quase fechando o jogo. Mas aí eu pensei. Quantas pessoas não desistiram do Elden Ring por causa do Margit? Quantos jogadores não pediram reembolso, desinstalaram, se frustraram e saíram daqui? E eu, como uma pessoa que facilitei o Elden Ring, eu trouxe jogadores, eu falei, vem, supere os seus limites, aceite os desafios, dá. Eu não ia aceitar essa derrota pro Margit. Haha, Margit, aqui não. O Margit me derrotou muitas vezes, cada vez com ataques diferentes. Eu achei que eu já tinha masterizado todos os momentos, os movimentos dele, mas eu estava completamente equivocado. Ele me surpreendia com movimentos esquisitos, com rotações inesperadas, e é o mesmo boss que eu facilitei aqui no canal. Não é possível que a limitação de nível ia me deixar tão pra trás. Não é possível, eu não vou aceitar, Margit. Você fez muitas pessoas desistirem desse jogo. Você fez muitas pessoas desinstalarem o Elden Ring e pedirem reembolso. E eu me recuso a ser uma dessas pessoas. É o desafio que eu me propus desde a primeira vez que eu coloquei pra gravar Elden Ring aqui. Eu acreditava no potencial de RPG desse jogo e eu consegui provar com os meus vídeos que é possível você superar todos os desafios. Eu vejo aqueles caras humilhando bosses muito mais difíceis lá com uma tanguinha. Eu sei que eu consigo. Eu não vou desistir, Margit. E eu tentei. Eu tentei muito. Eu mudei a estratégia. E eu percebi que eu tava cometendo um pequeno erro. A habilidade especial do meu Takap, a minha fúria, modificava o meu ataque pesado. E eu precisava do meu ataque pesado o mais básico possível. A sequência de ataque pesado não me ajudava. Eu precisava mudar a minha estratégia. Eu precisava observar brechas maiores porque eu tinha pouca vida. Eu precisava da mesma paciência que eu tive em todas as vezes que eu enfrentei os bosses que pareciam impossíveis no Elden Ring. E eu consegui. Eu achei forças dentro de mim. E chega de palhaçada nesse vídeo. Eu consegui. Eu consegui no nível 1, peladinho, com um Takap, derrotar o Margit. Eu tô muito feliz. Isso me mostrou que todos os desafios da Elden Ring são vencíveis. Por mais que agora eles pareçam difíceis. E o Elden Ring não para de me surpreender. Eu não tinha, nas minhas quase 200 horas de jogo, trombado esse macaquinho que vira que tá escondido na moita. Ou seja, eu tô tendo uma experiência nova dentro do mesmo jogo. Eu tô muito feliz, velho. É difícil, eu sei. E é bom eu já avisar que talvez essa série pare pela metade. Mas eu tô disposto a tentar. Eu posso upar minhas armas, eu posso upar summons, eu posso pegar equipamentos, medalhões. Eu acredito que vai ter como chegar longe nessa ideia maluca que eu tive e que você tá assistindo aqui. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever e mandar aí nos comentários alguma dica que você acredite que possa me ajudar neste desafio de vencer Elden Ring no nível 1. E agora é a vez de vocês me motivarem a não desistir do jogo.